Piu, veneno. Piu, piu, veneno. Piu, veneno. Piu, piu, veneno. Chop, veneno. Chop, chop, veneno. Chop, veneno. Chop, chop, veneno. Smash, veneno. Smash, smash, veneno. Smash, veneno. Smash, smash, veneno. Oi gente, tudo bem? Eu espero que vocês estejam bem. Hoje eu vim trazer uma receita que não é minha, foi a professora Cíntia maravilhosa. Oi Cíntia, que eu trabalhei com ela me deu, tá até ainda no papelzinho que ela me deu. Eu fiz essa receita com os meus alunos na escola e coloquei no Instagram. E aí muitas pessoas falaram, ah, qual que é a receita, como é que faz? E as pessoas da escola também, então eu resolvi fazer esse vídeo, tá bom? Porque aí todo mundo consegue fazer em casa. A receita que ela me passou é pra... É uma quantidade só, né? Só que da primeira vez que eu fiz aqui em casa, não rendeu muito. Então, eu sempre dobro a receita. E na escola eu fiz assim também. Então, a dela é duas bananas bem maduras. Você que é criança que não sabe o que é madura, pensa assim, quando tá aquela banana que você não quer mais comer, que ela tá cheia de machucadinho, ou tá bem, assim, passada, assim, você acha... Ela é ótima, porque nesse bolo não vai açúcar. Então, quanto mais madura tiver a banana, mais docinho vai ficar o seu bolo. A minha hoje não tá tão madura assim, mas acho que vai ficar gostoso, tá bom? Aí, a receita dela é um ovo, tá bom? Se você quiser colocar uva passa, você pode. Eu não gosto, então não vou colocar. E aí, você vai colocar... Amor, coloca aí a quantidade pro pessoal ver. É um... É meia xícara de uva passa. Aí você pode usar óleo ou água. Eu já usei água e já usei óleo. Eu acho que com óleo fica melhor, então eu vou usar o óleo hoje também. É um quarto de óleo, de xícara de óleo. O Fábio vai pôr a receita aqui, né amor? Aí você, pra fazer a farinha, né, você vai usar uma xícara de aveia ou farinha de trigo. Eu vou usar farinha de trigo mesmo. E uma colher de fermento em pó. Gente, é só isso. Juro, ficou uma delícia. Ah, não precisa de liquidificador, não precisa de batedeira. Quando eu fiz com as crianças, a gente fez numa bacia bem grandona, pra eles poderem fazer bastante movimento. Eu vou usar essa aqui, que é da batedeira, mas é só pra poder mostrar pra vocês que não precisa mesmo, tá bom? E é isso, agora eu vou lavar as mãos, né, porque já a rinite já subiu aqui. E hoje vai ser de cabelo solto? Não, não vai, né? Temos que prender os cabelos. Viu, crianças? Na cozinha a gente prende a juba. Prendeu e agora a gente pode começar. Ah, antes de já colocar os ingredientes todos juntos, o que você tem que fazer é pré-aquecer o forno. O que, que é pré-aquecer? É você chamar um adulto, pedir pra já ligar o forno pra você, pra ele ficar quentinho já quando você for colocar o bolo, entendeu? Então você já deixa ele pré-aquecido. 180, 160. Só pra ele ficar quentinho mesmo, pra quando você for colocar o bolo, ele já tá num ambiente bem legal, tá bom? Então vamos lá, vamos começar. A primeira coisa que eu vou fazer vai ser pegar as bananas e tem uma música que a gente canta na sala que é assim. Piu, banana. Piu, piu, banana. Piu, banana. Piu, piu, banana. O que tá acontecendo? Tô cantando aqui. Você precisa de mim pra quê? Pra me filmar aqui. Cut banana, cut, cut banana, cut banana, cut, cut banana, smash banana, smash, smash bananas, smash banana, smash, smash banana, smash banana, smash, smash banana. Precisa, amor, da música, fazer o bolo, smash, smash banana. Bom, eu fiz isso com uma e você vai fazer com as outras. So, our bananas are ready. You. Gente, eu preciso falar que quando eu era criança, assim, até agora mais velha, eu não sou muito de comer banana, mas esse bolo eu gosto. E eu tô aprendendo a comer banana. Com esse bolo me ajudou muito, sabia? Então, ó, você vai deixar aqui de ladinho. E agora você vai pegar o... Meu nome desse em inglês, você sabe? Eggs. Então eu vou usar 2 eggs, e aí eu vou colocar eles aqui nessa bacia.
É importante você abrir eles sem ter nada aqui, porque se eles estiverem estragados, você joga fora e aí você pega outro, tá bom? Então eu vou abrir eles e vou misturar depois com a banana. Eu já joguei aqui, agora eu vou usar isso daqui, que a gente chama de fouet, pra mexer, tá bom? E aí você pode mexer... Ai, não sei se eu consigo mostrar. Ai, meu Deus, essas câmeras, peraí. Aí você mexe. Mexe bem feliz, vai mexendo. Coloca uma música pra você aí em casa. Quanto mais você mexer essa parte, melhor. Pra não ficar com cheirinho de ovo seu bolo, tá bom? Depois que você mexer bem... E foi muito legal de fazer esse bolo com as crianças também, porque cada um mexia um pouquinho. Você pode fazer isso... Você é educadora, professora, você pode fazer isso na escola mesmo. Aí você vai jogar a farinha. Certo? É jogar aos pouquinhos. Mas se você já estiver fazendo bolo de cenoura, eu já falei que eu só vou, né? A Josefine só vai. Ai, meu Deus. Ó, vou já falar pra vocês. Quando vocês começam a mexer, o bolo fica com uma aparência que não vai dar certo. Mas ele vai. Eu vou mostrar. Ó. Tá vendo? Não fica legal. Mas aí você vai jogando o óleo aos pouquinhos. E vai mexendo, bem devagarzinho. Eu não consigo fazer com uma mão só, então eu vou colocar vocês lá de novo. Então, vai mexendo e vai colocando o óleo aos pouquinhos, tá bom? Pera aí que eu já vou mostrar pra vocês como é que vai estar. Bom, já coloquei tudo. Tá essa aparência meio estranha aqui, como vocês podem ver. Aí o que, que você pode fazer? Pega uma espátula ou uma colher de madeira e você mistura bem. Eu vou mostrar também daqui a pouco como é que vai ficar. Depois que você misturou, você vai jogar uma colher de fermento em pó, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês aqui como é que tá e vou jogando. Acho que eu joguei muito, não vai dar certo. E aí eu vou misturar e vou colocar nessa forma aqui, ó, que eu já untei, já coloquei manteiga e farinha, tá bom? Então eu vou misturar e vou colocar. Eu não sei se é verdade, porque eu não sou chefe, mas a minha mãe sempre fala pra misturar... O fermento devagarzinho. Pra não misturar na batedeira. Apesar que a gente nem tá usando batedeira, né? Mas fazer devagarzinho. O que você pode fazer também é colocar um pouco de canela já na massa. Se você gosta. Eu gosto, então eu vou colocar. E aí é olhômetro, tá? Cuidado pra não colocar muito, porque senão já era o bolo também. Vai ficar bolo de canela e não bolo de banana. Bom, vamos ver. Eu vou colocar o bolo aqui. O legal é você pedir ajuda de um adulto também. Se é o primeiro bolo que você tá fazendo, vai fazendo aos pouquinhos. Você pode pegar de colherzinha e ir colocando ele, tá bom? Eu não consigo mostrar, mas eu tô fazendo aos pouquinhos e tô girando a forma. Porque ele não fica muito líquido, esse bolo. Ele fica meio pegajoso. E aí, pra não ficar o bolo todo no cantinho só da forma, aí você pode fazer assim, entendeu? Aos pouquinhos. Ó, vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, como ficou. Ficou assim. Aí eu vou pegar ele. Olha, tá vendo? Ele fica meio durão, pegajoso mesmo, assim, ó. Ai, vai cair. Eu vou pegar e vou colocar no forno. E aí uns 30 minutinhos eu vou ficar só olhando assim, pra eu ficar olhando ver se tá tudo bem. E aí eu tiro, e aí eu mostro pra vocês, tá bom? Tá muito cheiroso, gente, eu quero comer. E vou ver o que eu vou fazer na cobertura. Decidi, vou fazer doce de leite. Aí você fala assim, Stephanie, como que você vai fazer doce de leite se você não tem de lata? Eu vi no YouTube aqui também, não lembro agora no canal. Você enrola a caixinha... Várias vezes, por segurança também, no papel alumínio e coloca na panela de pressão normal. Incrível! E aí, vira doce de leite. Eu só não consigo acertar nunca o tempo. Às vezes eu tiro antes dele ficar totalmente o doce de leite. Mas como é delícia também, tem algumas partes do leite condensado tá aí, outras partes é doce de leite. E tá uma delícia.
Mas olha, você que é criança, não faz isso sem a mamãe e papai, tá? Porque é bem perigoso. Eu mesmo tenho medo de panela de pressão. Mas você pode fazer isso. Você enrola e aí você dá pra mamãe colocar o leite condensado na panela. Tem que estar cheio de água, aí ela fecha e deixa lá um tempão descansando. E esquece o leite condensado e depois abre e eu mostro pra vocês. Eu vou cortar agora o bolo pra gente ver como que ele ficou por dentro. Porque a Josefina esqueceu de desenformar, de pôr a calda, né amor? É. Mas tá tudo bem, né? Que deve estar bom. Tá. Olha, eu não consigo nem tirar o bolo daqui. Pera aí. Olha, amor. Acho que tá gostoso, hein? Parece bom. E aí a gente pega mais calda e joga aqui, assim. Bem light o negócio. Bolo é de banana sem açúcar e a gente coloca leite condensado por cima, mas tá tudo bem. Então é isso, gente. Esse não ficou um pedaço de bolo muito bonito, mas eu tenho certeza que tá muito gostoso, né amor? Tá cheiroso, não tá? Parece que tá. Eita, tem coisa na minha mão. Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita e dessa atividade. Se vocês fizerem em casa ou na escola de vocês, não esqueçam de me marcar. Gente, sério, tá muito gostoso o cheiro e eu tenho certeza que o sabor tá bom também. Tá bom? Então não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. Beijo!